É isso aí, meu povo. Então, estamos sendo gravados. Hoje, galera, nós vamos avançar um pouquinho aí nessa introdução, né, cara, à física térmica, de uma certa maneira. E aí vocês já viram a ideia da temperatura, né, como que é feita a medida da temperatura de um sistema. Aí, depois a gente viu as consequências do aumento de temperatura no corpo, que foi a dilatação térmica. E hoje a gente vai estudar um pouco o porquê das coisas esquentarem ou esfriarem. Isso acontece porque existe alguma troca energética entre os sistemas. Tudo bem? Demorou-se muito tempo, galera, para perceberem que o calor é uma energia. Existe um pensamento enraizado dentro das pessoas, e eu acredito que isso tenha muito a ver com a ideia dos quatro elementos, lá na época de Aristóteles, né, na Grécia Antiga, onde eles acreditavam que o mundo era formado por quatro elementos, e esses quatro elementos davam as explicações para alguns comportamentos da matéria. Por exemplo, um objeto muito úmido seria um objeto que tinha muito elemento água, um objeto mais pesado seria um objeto que tinha muito elemento terra, e assim por diante, né? E aí, a diferença de um objeto quente para um objeto frio seria porque o objeto quente, ele teria mais substância do fogo, né? Mais fogo dentro dele. E isso, cara, foi ficando, né, na cabeça das pessoas, e todo mundo que ia desenvolvendo teoria, desenvolvia sempre com essa ideia de que um corpo mais quente tinha uma substância ali dentro em mais quantidade do que o mesmo corpo mais frio. E essa substância era chamada de calórico, né? Só que, assim, depois de um tempo viu-se que essa teoria era furada, não existe essa substância. Como é que descobriram que essa substância não existe? Principalmente ali na época da Revolução Industrial, antes um pouquinho, né, quando a galera estava começando a criar as máquinas. Cara, quando a galera metia, por exemplo, a broca numa pedra, ou a broca, né, num sistema mais duro ali para furar, eles percebiam que rolava um aquecimento, né, do sistema. E aí, esse sistema aquecendo, se houvesse uma espécie de troca de substância, eles iam ter que ver uma troca de massa entre as coisas, né? Isso não era observado. A broca, ela esquentava, mas ela não ficava mais pesada. Até pelo contrário, às vezes a broca ia desgastando e ela ia ficando mais leve, mas ela ia ficando mais quente, porque ela estava em atrito ali com, né, o sistema. E aí começou-se a fazer vários experimentos. Por exemplo, pegava lá uma barra quente e depois essa mesma barra fria, e media a massa dessa barra. E viu-se que a massa não muda com a temperatura, a massa permanece a mesma. Você pode mudar o tamanho, mas você não muda a massa. Não é isso? Então começou a desconfiar de que essa história de calórico estava errada. Essa história de calórico não tinha muito basamento, não. Se eu não me engano, foi o Joule, cara, um dos primeiros caras aí a refutar e provar que essa história de calórico estava furada. O experimento de Joule, ele é muito interessante. Deixa eu fazer um negócio aqui. E ele tem a ver com o seguinte. Imaginem que vocês têm aqui um recipiente, tá? Cheio de água. Imaginem um recipiente cheio de água. Aí você coloca um sistema de pás aqui dentro, onde esse sistema de pás, ele pode chacoalhar a água, né? Esse sistema de pás, ele está conectado aqui com uma polia, e essa polia presa num bloquinho, por exemplo. E aí, claro, tinha um termômetro aqui na água para medir a temperatura do sistema. Aí o que aconteceu? Quando o bichinho soltou esse bloco aqui, ó, o bloco cai. Quando cai, puxa a corda e faz as pás girarem, ou seja, agitava a água. E aí media-se a temperatura da água através desse processo. O que aconteceu? À medida que o bloquinho cai, então a água aumentava a temperatura. E a explicação estava apenas numa. Você sabe que o que está acontecendo aqui numa queda é uma perda de energia potencial, não é isso? MGH. Essa energia potencial, ela teria que ser transformada em energia cinética, mv² sobre 2. Porém,
Esse bloco, ele descia, depois de um determinado tempo, ele descia com velocidade constante. E aí as perguntas começaram. Pô, mas era para transformar energia cinética. Se não está sendo transformada em energia cinética, para onde que essa energia está indo? E aí, ao medir a temperatura da água, viu-se que a temperatura da água aumentava. Qual é a conclusão? A energia que não estava sendo transformada em cinética para o bloco, esse bloco aqui, estava sendo transformada de alguma maneira em alguma energia aqui dentro da água para que aumentasse a temperatura da água. Então, o aumento de temperatura do sistema não estava relacionado a uma substância, e sim a uma energia. E essa energia, né, até por conta do próprio nome, do calórico, né, ficou sendo chamada então de, porque o calórico deixou de existir, mas aí roubou-se o radical da palavra, né? Então ficou a palavra calor. Então o calor, ele vai ser exatamente a energia que vai passar de um corpo para o outro, beleza? Que vai fazer a temperatura do sistema aumentar ou diminuir. Então, quando o sistema absorve calor do ambiente ou da, né, ou de outro corpo, por exemplo, ele tende a aumentar a temperatura. E se ele cede calor, ele vai acabar diminuindo a sua temperatura. O fato, galera, é que existe uma outra lei, uma lei da termodinâmica, que diz o seguinte, ó: espontaneamente, o calor sempre flui do objeto mais quente para o objeto mais frio. Então, se você pegar uma panela cheia de água quente, por exemplo, e jogar nessa panela de água quente pedra de gelo, por exemplo, o que vai acontecer? O mais quente, ele vai sempre entregar energia para o mais frio. O fluxo de energético, ele se dá sempre do mais quente para o mais frio. Então, algumas coisas não fazem muito sentido no nosso dia a dia, quando as pessoas falam, né? Por exemplo, a galera fala assim: ah, fecha a porta da janela aí que é para o frio não entrar. Primeiro, o frio não é um ser que anda. Ele é um objeto com perninhas. Ele é uma sensação térmica. É uma sensação, igual a gente viu na primeira aula, é uma sensação. E quando você sente frio, é porque você está perdendo calor. Então não existe essa do frio entrar ou sair. Existe apenas você, ser humano, perdendo calor para o ambiente ou ganhando calor para o ambiente, do ambiente, né? Se você perde calor do ambiente, você perde, você sente frio. Se você ganha calor, você sente quente. Tudo bem? Isso é muito interessante, porque a gente confunde muito, né, cara, o nosso cotidiano, essa ideia de calor. Muitas vezes vocês veem na televisão os caras falando: ah, vai fazer calor hoje em Brasília. Nossa, como tá calor hoje, né? Cara, fisicamente falando, isso não faz o menor sentido. Porque o calor não é uma substância que está guardada. Então, por exemplo, se eu virar para vocês e falar assim: olha, dois corpos, um a, sei lá, 70 graus Celsius e o outro a 30 graus Celsius, né? Qual dos dois tem mais calor? Nenhum dos dois. Nenhum dos dois. Não existe calor guardado. Beleza? O que eu tenho aí é um está mais quente do que o outro. Ponto. Aí, se eu coloco os dois numa determinada distância, próximos ali, eles vão ter uma troca de calor. E essa troca de calor, ela vai se dar através da energia que flui do mais quente para o mais frio. Tanto é que depois de um tempo você verifica que o mais quente ele esfriou, sei lá, foi para 40, e o mais frio ele acabou esquentando e foi para os mesmos 40. Nesse momento, o que aconteceu? Equilíbrio térmico. Ah, professor, cadê o calor? Não se fala mais em calor. Beleza? O calor só existe aqui, ó. No momento em que está sendo transferida a energia de um corpo para o outro. Por isso que em alguns livros do ensino médio, vocês vão encontrar lá dizendo assim: calor é uma energia em trânsito.
Por quê? Porque a energia está transitando do corpo mais quente para o corpo mais frio. Tudo bem? Pode pensar assim, não tem problema. Só que essa é uma maneira muito superficial de pensar, mas não tem problema não. Tudo bem então, galera? Essa ideia de calor? Cara, o que que eu quero? Eu tô bagunçando tudo. Eu quero isso aqui. Qualquer dúvida aí, vocês me dão um grito. Show? Então tá, então bora criar uma definição aqui, ó. O que seria, então, este tal de calor? Definição de calor. Então, primeiramente, calor é uma energia. Então, ele vai ser a energia transferida. Transferida de um sistema a outro ou de um corpo a outro, tá? De um sistema a outro em virtude de uma diferença de temperatura. Em virtude de uma diferença de temperatura. Escutei um barulhinho aqui. Alguém falou alguma coisa? O Edson, a gravidade afeta a transição do calor de um corpo nele mesmo, tipo, uma tendência para baixo. Então, existem, Edson, três formas de você transferir o calor, tá? Três formas. A gente vai ver na próxima aula. É a condução, a irradiação ou radiação e a convecção. A convecção, ela precisa da gravidade. Por isso que as coisas mais quentes, elas sobem e as mais frias, elas acabam descendo. Isso tem a ver com a densidade do sistema. Tá? Então, a gravidade está envolvida no processo de transmissão de calor através da convecção. Agora, se você tiver num ambiente sem gravidade, esse mecanismo não existe mais. Não tem mais por que as coisas mais quentes subirem e as mais frias descerem. Pode crer? Então, sim, nessa ideia de convecção. Mas existem outras formas que não dependem da gravidade. Por exemplo, a irradiação. A luz, né, a onda eletromagnética, ela transporta calor, mas ela não precisa da gravidade. A gravidade não altera, não interfere em nada nela. Então, sim e não. Sim, por quê? Porque existe um mecanismo de transferência que ele é. Ele depende da gravidade. Agora, existem outros que não. Calor é a mesma coisa que trabalho? Bom, cara, boa pergunta. O trabalho, ele a transformação de energia, né? Então, sempre que você falar em trabalho, você está pensando em uma mudança de configuração do seu sistema. Como assim? Uma caixa estava lá na posição X, Y, Z. Com uma velocidade XYZ. Se essa caixa mudar de velocidade, mudar de posição, então é porque ela mudou de configuração. E aí existe uma energia atrelada a essa mudança na configuração do sistema. E isto é trabalho. Tá bom? Existem várias maneiras de calcular o trabalho. Só que.
pode falar em trabalho também na termodinâmica. Por quê? Porque na termodinâmica a gente vai colocar, trabalhar geralmente com sistemas gasosos. Então, se eu coloco aqui um recipiente cheio de gás, por exemplo, o que acontece? As moléculas estão lá, né? A gente vai estudar essas moléculas jazinho. Se você injetar energia aqui dentro, essa energia é chamada de calor. Só que o que essa energia fez? Ela criou apenas uma maior agitação dentro do sistema. Então, essa maior agitação mudou a configuração do sistema? Microscopicamente falando, sim. Porque você mudou a velocidade com que em média, né, que as partículas se movem. Só que macroscopicamente falando, não. Macroscopicamente falando, o sistema permanece igual. Aí, se essa tampa do sistema ele pode se mover, por exemplo, para cima ou para baixo, deixa eu aumentar aqui o... Né? Se essa tampa pudesse se mover para cima e para baixo, aí você muda a configuração macroscópica. E aí, se isso acontece, aí está sendo realizado. Beleza? É por isso que a gente diz o seguinte: se o gás ele se expande, ou seja, ele empurra a tampa para fora, aí existe um trabalho sendo realizado pelo gás. Mas se alguém vem aqui, ó, e comprime o gás, é porque o trabalho está sendo realizado contra o gás, ou sobre o gás. Tudo bem? Mas perceba que é independente do calor. Então, trabalho é uma coisa, calor é outra coisa. O calor é apenas a energia que foi trocada entre dois sistemas, ou um sistema e um ambiente. O trabalho não. O trabalho tem a ver com a mudança na configuração macroscópica do seu sistema. Respondido? Pode crer. E aí tem uma outra coisa envolvida, que é a energia interna, que tem a ver com a energia de agitação das moléculas. A gente vai ver isso daqui a pouquinho, lá na segunda parte do curso. Muito bem. Então, percebam que... vamos lá. Então, acabou de definir o calor. O calor é uma energia que passa de um corpo a outro por conta de uma diferença de temperatura. Show. Então, quer dizer que se eu pegar um recipiente com 1 litro d'água, um recipiente, sei lá, com 10 litros de água, ambos com a mesma temperatura inicial, 20 graus Celsius, imagine aí. Se eu jogar calor, como que eu jogo calor? Uai, botando no forno, no fogão, você está injetando energia para o sistema. O sistema está fazendo uma energia que não fazia parte, né, do sistema, está entrando nas fronteiras do sistema. É uma energia a mais que está chegando. Isso a gente chama de calor. Beleza? O calor é só isso, é uma troca energética. Então, se você jogar calor para tanto a água com 1 litro quanto a água de 10 litros, a água tende a esquentar. Mas vocês vão perceber que é mais fácil esquentar a menorzinha do que a maior zona. Né? Por quê? Porque existe uma coisa que nós vamos chamar daqui para frente de capacidade térmica. Capacidade térmica. O que é isso? É você trocar calor, um sistema trocar calor com o ambiente ou com outro sistema e ver o quanto de temperatura que ele variou. Se um sistema tiver muita dificuldade em trocar de temperatura, a gente diz que esse sistema tem mais capacidade térmica. Agora, se um sistema tiver mais facilidade em mudar de temperatura, ele tem menos capacidade térmica. Então, pensem na capacidade térmica fazendo uma analogia com a ideia de massa. Vocês lembram lá da segunda lei de Newton, quando falava assim, ó, a massa é uma medida da inércia do corpo. Quanto maior a massa, mais difícil é do corpo mudar o seu movimento. Legal? Aqui a capacidade térmica funciona algo parecido com a ideia de massa. Por quê? Porque se você tem um corpo em que ele tem uma certa dificuldade em trocar de temperatura, em mudar de temperatura, então ele vai ter uma alta capacidade térmica. Então a capacidade térmica é como se fosse uma espécie de inércia térmica. Ou seja,
uma dificuldade para mudar de temperatura. Faz sentido isso para vocês? Então, por exemplo, vamos supor então, que nessa, a gente vai injetar 100 calorias aqui para as duas águas. 100 calorias. Sim, galera. O nome calórico ficou, né? A galera já media essa coisa, essa substância lá do calórico em calorias. Acabou ficando o nome, tá? Mesmo sabendo que é uma energia, isso ficou. Só que aí, depois a gente faz a conversão, eu vou mostrar para vocês. O próprio experimento de Joule, ele provou qual é a conversão entre caloria e Joule. Caloria era uma unidade térmica. Joule era uma unidade mecânica. Só que energia é energia, velho. Não tem dessa de uma energia diferente da outra. Energia é energia. Então, se energia térmica ela é uma energia, então ela também pode ser medida em joules. Pode crer? E aí, o Joule foi o cara que fez essa transformação aí e viu que uma caloria equivale a 4,18 joules, mais ou menos. Beleza? Tem mais gente envolvida, não é só o Joule não, é porque a gente fala muito do Joule, mas tem mais gente envolvida nessa história. Bom, então vamos lá. Imaginem que esta água de um litro, ela tinha 20 graus Celsius e aqueceu até 22 graus Celsius. Já essa outra água que tinha... Deixa eu botar mais aqui, deixa eu botar para 30 graus Celsius. Já essa outra água aqui, ela tinha 20, mas eram 10 litros, então ela aumentou... De 10 litros aumentou de 20 para, sei lá, 22 aqui, vai 22. Tá, são números nada pensados, são números apenas inventados aqui. O que acontece? Esse bichinho aqui recebeu 100 calorias, só que ele variou a temperatura de 20 para 30. Então ele variou 10 graus Celsius. Já o outro, ele recebeu 100 calorias... E variou de 20 para 22, ou seja, variou 2 graus Celsius. Vocês estão entendendo? Esse cara aqui, então, ele tem um valor de 10 calorias para cada grau Celsius. Já esse aqui vai ter um valor de 50 calorias para cada grau Celsius. O que isso quer dizer? Nesse experimento aqui, esse sistema de um litro d'água precisa de 10 calorias para aumentar a temperatura em 1 grau Celsius. Já o outro sistema, que é o de 10 litros, ele precisa de 50 calorias para aumentar o mesmo 1 grau Celsius. Então percebam que esse número aqui, ó, ele representa uma dificuldade maior. Ele representa aí uma dificuldade mais... você precisa de mais energia para aumentar a temperatura ou diminuir a temperatura desse sistema. Isto é chamado de capacidade térmica. Então, a gente fala que a capacidade térmica de 10 litros de água é maior que a capacidade térmica de 1 litro de água. Por quê? Porque 10 litros de água é mais difícil de esquentar. E também vai ser mais difícil de esfriar. Beleza? Então, deixa eu escrever aqui. Então, professor, licença. Vou falar. Então, dependendo do sistema, eles serão inversamente proporcionais, né? Quanto maior o sistema, maior a sua improporcionalidade, correto? Você quer dizer, quanto maior o sistema... No caso, a transição de energia entre eles. Por exemplo, entre um copo e uma jarra de suco. Certo. Aí seria uma grandeza inversamente proporcional entre as duas, ou não? É porque quando você fala em grandeza inversamente proporcional, Lucas, você tem que pensar quais são as duas grandezas, né? Então, por exemplo, aqui, quando a gente fala capacidade térmica, eu acho que eu sei o que você está dizendo, e delta T, né? Quanto maior a capacidade térmica, menor é a variação de temperatura. É isso que você está falando, né? Correto. É isso aí. Perfeito. A ideia é essa. Ah, então, valeu, então. Então, ele representa a energia trocada.
Energia tratada. Deixa eu apagar esse tanto de coisa aqui. Energia trocada por um sistema. Por um sistema. Né? E aí, essa energia ela vai ser então necessária? Variar vou botar assim, ó, para provocar uma variação de temperatura. Certo? Então você injeta lá uma quantidade de calor e vê o quanto de temperatura você provocou de variação. Certo? Em outras palavras, matematicamente, eu vou chamar de C a nossa capacidade térmica. Isso vai ser então a razão entre essa quantidade de calor, que a gente vai chamar de Q, dividido pela variação da temperatura. Daqui você já vê que existe uma definição de calor, ó. A quantidade de calor que um corpo vai absorver ou perder nada mais vai ser do que o produto entre a capacidade térmica vezes a variação da temperatura. Que era isso que o Lucas estava falando. Né? O produto de duas grandezas acaba deixando essas duas grandezas inversamente proporcionais. Tá? Então aqui eu vou ter um Czão que vai me representar a capacidade térmica. Capacidade térmica. O delta T, eu vou colocar porque, né? Vai ser a nossa variação da temperatura. E por último, eu tenho agora um cara chamado de Qzão. E ele vai representar a quantidade de calor, ou simplesmente o calor, tá? Quantidade. Por isso que é esse Q. De calor. Bem, galera, e aí a unidade dessa quantidade de calor, ela é unidade de energia, então ela pode ser medida tanto em joules quanto em calorias, beleza? E aí o Joule verificou que esta relação é de uma caloria corresponde a 4,186. Joules, tá bom? Essa aí é a nossa conversão. Aí você pode se perguntar, pô, professor, mas tudo bem, tem mais água numa panela do que na outra. Mas não é tudo água? Então, o fato de ser água, não tem que ter alguma coisa que fique igual para os dois, tanto para a panela de 1 litro, quanto para a panela de 10 litros? Se é tudo água, então tem que ter alguma coisa que é igual para os dois, não é? Sim. Esta coisa é chamada de calor específico. Beleza? Então, deixa eu chamar ele. Já foi? Foi. Então, vou chamar aqui de B. Calor específico.
Então, o que é o calor específico? Ele vai ser uma propriedade de cada substância. A água tem um valor específico para trocar calor, né? Não interessa a quantidade de água, existe um valor da água. O alumínio tem outro, o ferro tem outro. Então, cada elemento, cada substância vai ter o seu calor específico próprio. Tá bom? Então, eu vou escrever aqui, ó, que o calor específico ele vai representar uma propriedade, é uma constante, tá? É claro que existem alguns efeitos aí que nós não vamos levar em consideração. Tá? O calor específico ele não é constante assim, não. Ele tem uma certa constância dentro de um determinado intervalo de temperatura. Tá? E aí, principalmente com efeitos quânticos, quando você tem temperaturas muito baixas, esse calor específico ele acaba mudando bastante o valor clássico dele. Beleza? Mas isso aí é um outro esquema. Fala, Jefferson. Calor específico muda com a mudança de estado? Por exemplo, da água, sólido, líquido, gasoso? Sim. Sim. A água tem um calor específico de 1, por exemplo, já o gelo tem 0,5, aproximadamente. Muda sim. E até mesmo a mesma água, ela pode ter valores diferentes dependendo da faixa de temperatura, só que varia muito pouco, tá? Então, por exemplo, a água a 3 graus Celsius, por exemplo, ela vai ter o calor específico dela um pouco diferente da água a 97 graus Celsius, tá bom? Mas aí a gente não leva isso em consideração aqui nessas contas, porque a gente está estudando. E essa diferença aqui é muito pouca, ela não faz. Isso vai ter muita diferença nos gases, mas nos líquidos isso não. Porque para dar um problema seríssimo, você precisaria baixar bastante a temperatura. E quando você baixa bastante a temperatura da água, ela deixa de ser água. Então já não faz mais sentido pensar nisso. Tá? Então isso aqui é uma propriedade, térmica, né? Vamos botar assim. Térmica da substância. Então a gente vai ter tabelado alguns valores. Por exemplo, o calor específico da água, aí eu vou colocar um C minúsculo, tá, galera? Então o C minúsculo vai ser o calor específico e o C maiúsculo vai ser a capacidade térmica. O calor específico da água, ele é tabelado e vale uma caloria para cada grama grau Celsius. O que quer dizer isso? Um grama de água, então vocês estão vendo que agora tem a massa envolvida aí, né? Porque eu tô fixando a quantidade de matéria dessa substância e vou comparar todas as substâncias com essa mesma quantidade de matéria. No caso aqui, um grama. Eu poderia usar 1 quilo, né? Mas geralmente a gente trabalha em gramas com essa parte aqui da física. Então, um grama de água precisa de uma caloria para aumentar a temperatura em 1 grau Celsius. Já, por exemplo, o alumínio. Vou botar aqui, ó, o calor específico do alumínio, ele é 0,2 calorias por grama grau Celsius. Ou seja, ele precisa de somente 0,2 calorias, 20% do que o água precisa, para conseguir aumentar a temperatura no mesmo 1 grau Celsius. Por isso, galera, que tem substâncias que são mais fáceis de esquentar e substâncias mais difíceis de esquentar, por conta desse calor específico. Isso tudo tem a ver com a estrutura e a constituição química, tá? Desses materiais. Se você estiver falando de gases, aí, geralmente em gases a gente fala em mols, né? Então, só botar uma observação aqui, ó. Quando você falar de gases, você vai ter o calor específico. Molar. Tá? Qual a diferença? Nenhuma. A única diferença é que o calor específico molar, ele vai lidar, ao invés de por grama, você vai lidar por mol. Então, tabelado o calor específico molar, por exemplo, do alumínio, deixa eu botar a mesma cursinha aqui. O calor específico molar do alumínio,
já posso botar um C maior, um C maiúsculo. Isso tabelado é 24,4 joule, já está no sistema internacional, tá vendo? Por mol. E aí a grau Celsius vira Kelvin. Percebam que, como a equação ela está envolvida um delta T, e aí o delta T, tanto em Celsius quanto em Kelvin, é o mesmo, você pode escrever esses caras aqui, ó, sempre usando Kelvin também, tá? Onde tem grau Celsius, você pode trocar por Kelvin, porque lembrem que a variação em Celsius é a mesma variação em Kelvin. Então não tem problema. Você pode usar ou em Celsius ou em Kelvin, que vai dar a mesma coisa. Bom, e aí o que a gente pode fazer? Ora, se eu estou então definindo um calor específico que é para 1 grama de água, ou 1 grama de qualquer substância, então se eu aumentar a quantidade de massa, eu aumento a quantidade de calor que eu preciso trocar, né? Então a gente pode escrever assim, ó, vou escrever para vocês. Portanto, o calor trocado O calor trocado por um sistema é dado por Pronto, então eu vou falar aqui o calor, quantidade de calor. Vai depender, obviamente, da massa, né? Então vai ficar m vezes esse Czinho, porque esse Czinho é para cada grama. Então vou multiplicar a massa em gramas para ver quanto vai acontecer, vezes o delta T. Né? Então percebam que parece muito com aquela outra equação lá, né? Qual a outra equação? Essa aqui, ó. Você pode usar ou esta, tanto faz. A diferença é que um está envolvido o calor específico e o outro está envolvido a capacidade térmica. Certo, galera? Alguém querendo entrar aqui? Seu Rickson. Beleza? Então, um está envolvido a capacidade térmica, outro está envolvido o calor específico. Mas percebam já de cara que existe uma relação direta entre os dois. Se você está olhando direitinho para as equações, ó, esse cara aqui corresponde exatamente a esse cara aqui. Ou seja, Czão é igual ao mzinho vezes o Czinho. Pode crer? Então, a capacidade térmica, obviamente, depende da massa. Então, deixa eu só colocar aqui, só para vocês não se esquecerem. Esse aqui, ó, é a capacidade térmica, o C maiúsculo. Capacidade térmica, e esse cara aqui é o calor específico, são os bichos diferentes. Calor específico. Legal? É o calor específico que explica muita coisa, cara. Por exemplo, quando você vai pra praia, né? Você vai pra praia. Solzão rachando o coco lá. E quando você pisa na areia, a areia tá quente que só desgrama. Tu vai pra água, a água tá fresquinha. A água tá na temperatura mais baixa do que a areia. Por conta de quem? Por conta do calor específico. O calor específico da areia é muito baixo. Então ele demora. Ele esquenta muito rapidamente. Então ele vai até a temperatura ambiente, muito rápido. Né? Então, já ali nas primeiras horas do dia, a temperatura da areia é a mesma temperatura do ambiente. A água não. A água tem um calor específico grande, então ela demora para esquentar. Então, ela não consegue aquecer muito. Então, enquanto numa noite fria, por exemplo, a areia ela sai de 10 graus Celsius da noite e chega meio-dia a 40 graus Celsius, a água ela sai dos mesmos, ela não sai nem do 10, ela pode sair até sei lá, do 15. Ela sai do 15 e vai, sei lá, para 18, 19, 20.
Por quê? Porque ela demora muito para esquentar. Mas da mesma maneira que ela demora para esquentar, ela também demora para esfriar. Legal? Então chega de noite, se você for tomar um banho no mar de noite, numa noite fria, você vai sentir água quentinha. Por quê? Porque a água que demorou demais para esquentar durante o dia, ela demora demais para esfriar durante a noite também. Então ela vai liberando o calor para o continente durante a madrugada. Isso impede que o continente, ou a parte que tem água, perca muita temperatura. Então a água, galera, por ter um calor específico muito alto comparado aos outros, às outras substâncias, a água, ela é o regulador natural de temperatura. Por quê? Porque absorve muito calor e muda pouca temperatura, e perde muito calor e muda pouca temperatura. Então ele acaba regulando a temperatura do sistema. É por isso que em desertos não tem água. As temperaturas oscilam muito, velho. De dia é muito quente, de noite é muito frio, né? Então, esse gradiente de temperatura sinistro é por conta de quem? Da falta da água. Onde tem água, tem temperaturas ali mais próximas de um equilíbrio, porque a água é o regulador de temperatura. Quer ver uma coisa? Quando você começa a fazer muita atividade física e seu corpo começa a querer esquentar demais, você automaticamente começa a suar. Por quê? Porque a água é um regulador de temperatura. Então, o seu corpo, ele naturalmente produz água para jogar para sua pele, para ele roubar energia do seu corpo para você baixar a temperatura. Porque nós, seres humanos, temos que funcionar em 36, 37 graus Celsius. Passou disso, ou para cima ou para baixo, para a gente é problemático. Pra gente é problemático. Então a gente precisa estar sempre ali, ó, com 36, 37. Então, se o seu corpo começar a esquentar demais, o que que ele faz automaticamente? Ele sua. Pra quê? Pra tentar baixar a temperatura. E se ele esfriar demais, o que seu corpo faz? E ele vai parando algumas funções para poder evitar gasto de calor à toa. Não necessariamente. Ele vai pelo contrário. Ele vai forçar você a se esquentar. Tremendo. É, vai se encolher também, evitando que se exponha mais partes do corpo ao frio, né? Exatamente. E você já viu que você começa a tremer os músculos? Bater queixo? Sim. Isso, cara, é O professor terrível. tinha colocado nossa situação aí no chat, se eu conseguir dar uma olhada depois. Vou, olha agora. Então, esse fato de você tremer é o seu corpo querendo se aquecer, cara. Porque você tá. Quando você agita, você produz calor. Bonito, né? A água tem inércia térmica muito alta. E isso é exatamente essa ideia. A gente tá falando disso, a capacidade térmica, né? Então, a inércia térmica, ela é a dificuldade que um sistema tem de aumentar ou diminuir a sua temperatura. E a água é um bom exemplo disso, ela tem muita inércia térmica. Ah, é por isso que a água é usada como fluido nos radiadores dos carros. Porque a água passava ali no motor, arrancava temperatura, arrancava energia, mas não esquentava muito, né? E aí depois pegava essa energia e jogava para o ambiente. E a temperatura da água não variava tanto, né? Ah, por conta do calor específico da água. Hoje, galera usa aditivo, então outro tipo de fluido. Primeiro por quê? Porque a água enferruja as peças, né? Ela acaba sendo uma substância que a longo prazo não é muito interessante. Aí você, então, hoje tem um fluido de sistema de arrefecimento, em que a ideia dele é não oxidar e ter um calor específico alto. Por quê? Porque ele vai ser um regulador bom de temperatura. Quando eu tomava banho frio e fui começar, eu tremia muito. Hoje não fico mais tremendo. Ah, mas aí o corpo também se acostuma, né? Exatamente. É igual, pô. Se você for ver os caras que moram lá no norte do planeta, cara, os caras são muito doidos, velho. Os caras, quando faz 5 graus, bicho, é verão. Os caras conseguem ficar de sunga no meio do ambiente, cara. 5 graus. Eles estão acostumados com menos 20, menos 30. Então, 5 graus para eles, bicho, é verão.
Então eles se sentem bem. Aí cada corpo tem, né? Eles vão se organizando aí. Sim, a ideia tá certinha, Rickson. É isso aí. É isso aí. Certo? Esses caras que vêm, por exemplo, da Finlândia, esses caras quando vêm para cá, bicho, esses caras morrem de calor, velho. Morrem de calor, porque estão acostumados com outra temperatura. Então tem realmente um costume também. Muy bien, muy bien. Vamos lá. Então, se eu posso já, por conservação, pensar no seguinte, olha só. Se, galera, eu tiver um sistema fechado, o que é um sistema fechado? É um sistema que não entra e nem sai calor, beleza? A gente chama isso de sistema hermeticamente fechado ou adiabático, tá? E aí, por conservação, da energia. A gente vai escrever o seguinte, imagina. Pensa numa caixa de isopor. Uma caixa de isopor, um cooler, né? É, ele é um sistema que tende a ser um sistema isolado. Claro que existe ali uma troca de calor que acontece, tá? Mas a ideia dele é evitar trocar calor de dentro para fora ou de fora para dentro. Ou uma garrafa térmica também de café. É um sistema que tende a evitar as trocas de calor. É, lá dentro, então, se você pega latinhas de cerveja, refrigerante, enfim, garrafa d'água, coloca dentro do cooler, taca gelo e fecha. O que você espera acontecer depois de um tempo? O gelo, ele vai absorver o calor que vem dos outros que estão mais quentes. Isso faz com que a temperatura dos outros diminua e o gelo esquente. Só que se o gelo esquentar demais, ele derrete. Mas o fato é, todo o calor que o gelo absorveu veio de algum lugar. E veio de onde? Veio do calor cedido pelas latas, garrafas e o que tiver lá dentro. Em outras palavras, galera, eu posso escrever que o calor absorvido, todos os calores absorvidos, dentro de um sistema, mais todos os calores cedidos dentro do sistema, isso tem que dar zero. Legal? Isso tem que dar zero. Por quê? Porque não entrou e nem saiu calor da situação. Beleza? Se eu estou somando dois números e está dando zero, é porque um deles é positivo e o outro é negativo. A gente estabelece, então, o calor absorvido como sendo um calor positivo, certo? E o outro como sendo um calor negativo. Beleza, galera? Tranquilo isso, né? Alguma dúvida? Sossegado, né? Legal. Aí a gente entra então numa outra historinha que é o seguinte: o calor ele entra no sistema. E dependendo da quantidade de calor que você tira ou dá para o sistema, as moléculas elas se reorganizam. Isso quer dizer então que o seu sistema pode mudar de estado físico. A gente chama isso de transição de fase. Então, as transições de fase, elas vão acontecer por conta agora de um outro nome que nós vamos chamar de calor latente. Cara, a natureza pouco importa o nome que você dá para as coisas, tá? Você pode chamar de calor latente ou calor sensível, né? Coisas diferentes para a gente. A natureza, cara, ela tá trocando calor o tempo todo. E aí, o que a substância vai passar por aquilo é dela, certo? Nós, como estudiosos da natureza, nós vamos dar nomes às coisas para separar os momentos, né? Então a gente chama de calor sensível, aquele calor onde você está dando ali uma mudança de temperatura, certo? Só que se em algum momento a temperatura estagnar e aí o sistema começar a trocar de fase, do estado sólido para o líquido, ou do líquido para o gasoso, ou o contrário, você então
você então vai ter um calor, vai mudar o nome do calor, vai chamar de calor latente, ok? Então, deixa eu já escrever para a gente, o calor latente nada mais é do que energia necessária necessária para uma quantidade de uma substância uma de uma substância mudar de fase. Legal? Então, a água é um grande exemplo aí da gente, né? A água, ela tem um sistema que é o seguinte: entre 0 e 100 graus Celsius, obviamente a pressão normal, né, a pressão atmosférica, entre 0 e 100, ela se comporta de maneira onde ela é sempre líquida. Só que chegou no 100, cara, você não consegue fazer a temperatura da água aumentar. Mesmo que você jogue calor, jogue calor, jogue calor, a temperatura da água não aumenta. Por quê? Porque toda energia que entra, ela vai ser usada para quebrar ali as ligações, né, das moléculas de água. E você começa então a ter um sistema em que a água vai se transformando em vapor. Beleza? Então você está mudando do estado líquido para o estado gasoso ou vapor. Como é que é o nome dessa transformação? Vocês lembram dos nomes? É importante lembrar os nomes agora, hein? Vou fazer aqui uma revisão rapidinho, porque senão a gente não consegue finalizar. Ó, sólido, líquido e vapor. Do sólido para o gasoso é sublimação, do gasoso para o sólido é ressublimação, do líquido para o sólido é condensação, do líquido para o gasoso é ebulição, do gasoso para o líquido é liquefação, se não me engano. Do líquido para o sólido ou é o contrário, é fusão. E eu acho que é isso. Eu acho que não esqueci de nenhum. Massa. Então, ó, só um probleminha aí. Aqui realmente é fusão, né? Do sólido para o líquido é fusão. Do líquido para o vapor é chamado de vaporização. Essa vaporização ela pode acontecer de três maneiras diferentes. E essas três maneiras se dão em função do tempo que elas acontecem. Ela pode ser através da evaporação. É que depende também se é se está transportando para algo gasoso ou para vapor, né? Que tem uma diferençazinha, né? Se não me engano, Tem, entre mas aqui as coisas. não é essa história aqui, não. Aqui a história é o seguinte: evaporação, ebulição e calefação. Aqui é realmente é como que se dá essa passagem da vaporização do líquido para o vapor. Se essa passagem ela se der de maneira natural, o que que de maneira natural? É você pegar, por exemplo, uma roupa, deixar no varal. Então, ela está molhada. Mas depois de um tempo, ela vai secar. Mas você não precisou esquentar a roupa a 100 graus Celsius para ela trocar de fase. Então a troca aconteceu espontaneamente e naturalmente, em função de quem? Vocês têm que pensar uma coisa agora. A natureza, cara, ela é composta de pequenos bichinhos que são os átomos. Esses caras, eles que produzem todo o comportamento estatístico deles, é que produz o que nós vamos ter de referência macroscópica, beleza? Então, as moléculas que estão na roupa de água, elas estão o tempo inteiro tomando porrada das moléculas que estão no ar. As moléculas que estão no ar, por mais que nós não vemos, existe aqui em volta da gente, galera, um banho térmico. Esse banho térmico é o que nos faz sentir
Temperatura. É ele que nos faz sentir a temperatura. Essa camada de ar em volta da gente aqui, ó, é uma coleção gigantesca de átomos em vários movimentos. Se não tiver isso ao nosso redor, a gente sente muito frio, né? Essas moléculas, elas vão batendo na gente e aí a gente está imerso num banho térmico e o banho térmico, obviamente, depende da temperatura ambiente. Então, a sua roupa molhada, ela vai recebendo esses impactos aí das moléculas que estão no ar, e aí as moléculas de água, elas vão vir e mexe, estão aporradas, ganha velocidade e vai embora, ganha velocidade e vai embora. Até chegar um ponto em que sua água seca, a sua água toda foi transformada em vapor. Tudo bem? Isso foi uma passagem? Foi, mas foi uma passagem natural e sem precisar aumentar a temperatura. Esse é o grande lance. Agora, se você precisar aumentar a temperatura, aí você precisa atingir 100 graus Celsius. Depois dos 100 graus Celsius, aí a água começa a fazer a transformação, que a gente chama de ferver a água. Aí o nome disso é calefação. É ebulição, desculpa. Ebulição, beleza? A calefação é quando você faz uma grande quantidade de energia ser entregue a uma pequena quantidade de água. Tá? Aí a água, ela bate, tss, na hora, ela começa já a transformar de líquido para o vapor. Então, o que muda entre os três é só a velocidade de transformação. A única que é natural, espontânea, é a primeira, essa aqui, ó. As outras são forçadas, beleza? São situações forçadas. Tudo bem? E aí, eu acho que o resto você acertou, eu não lembro qual foram as palavras, mas aqui é a condensação, né? Eu tinha dito do sólido para o vapor ou gasoso por ressublimação. Aí tanto faz, tá? Não existe na. Não É, existe. tinha um outro termo lá, esqueci o nome dele. Na verdade, não existe uma regra para isso. Você pode chamar tanto a ida quanto a volta de sublimação. Você pode falar de ressublimação a volta, mas. Não precisa, tá? Não é uma regra. É só um termo que foi usado de uma maneira cotidiana. Mas o sublimação para os dois lados está bom. Tá? E a volta do líquido para o sólido é a liquefação. Liquefação não, é solidificação, desculpa. É, solidificação, eu acho que liquefação é do vapor pro líquido, não? Se eu colocou convenção, não sei É o que é, condensação, é a mesma coisa. condensação. É a mesma coisa. Ah, é a mesma coisa. É, eu sempre levo essas coisas aí, dos dois termos. Condensação. E a outra é solidificação. Legal, esses nomes aí são importantes para vocês saberem o que está acontecendo nas questões, né? Então, olha só, vou pegar aqui um exemplo. A água. A água, cara, ela tem um calor latente envolvido na fusão e um calor latente envolvido na vaporização. A gente vai chamar esse calor latente de N maiúsculo. Eu vou botar aqui, ó, um V para indicar vaporização, beleza? E ele vai dar 539,9 C. 539 aproximadamente calorias por grama. Só que aqui tem um detalhe, né, cara? Quando a gente fala isso, a gente fala assim, ó, eu já tenho a água a 100 graus Celsius. Então, cada grama de água que já estiver a 100 graus Celsius precisa de 539 calorias para transformar em vapor de água também a 100 graus Celsius. Ok? Então, para esse calor latente aí é a transformação de cada grama de água já estando a 100 graus Celsius. Por isso que é vaporização. Já, por exemplo, o calor latente de fusão, a gente bota um F aqui, ó, ele vale em média 79,5 calorias por grama. Só que o que que é isso? É você sair do estado sólido para o líquido. Né? E aí, este valor, então, quer dizer o seguinte: olha, uma pedra de gelo já estando a 0 graus, precisa, cada grama precisa de 79,5
para fazer a transformação e virar água. Beleza? Então vocês estão vendo que a gente está colocando a energia por grama, por grama. Então, se você tiver 2 gramas, você multiplica por 2, vai 3 gramas por 3. E aí, de uma maneira mais rápida, a gente fala que o calor vai ser igual, então, à massa vezes o calor latente de cada substância. Deixa eu colocar aqui uma figura interessante, que dá para representar legal isso aqui, ó. Aqui você. Acho que essa aqui é lá do livro do Yang, tá? Então, olha só, galera. Vocês imaginem. Você tem ali uma pedra de gelo a menos 25 graus Celsius. Então, ele está abaixo do zero. Gelo, forma sólida. Se você começar a dar energia para esse troço não vai derreter de cara. Por quê? Porque ele precisa, para derreter, ele precisa atingir o 0 graus Celsius. Então, quando você joga energia para ele, inicialmente ele esquenta. Então, você vai aquecer o gelo de menos 25 até 0 graus. Legal, chegou em 0 graus, ainda é gelo. Se você continuar entregando energia para o gelo, aí é nesse momento o seu gelo não esquenta mais, porque agora ele vai pegar toda essa energia e vai usar para mudar de fase. Então ele vai derretendo, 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 até que forma-se apenas água, pode crer, e esta água que foi formada, ela está a 0 graus. Então quando chega aqui, ó, nesse ponto, você tem água a 0 graus. Então, percebam, entre água a 0 graus e gelo a 0 graus, existe uma energia envolvida. Beleza? Não é tão simples assim. Existe uma energia envolvida entre você ter água e gelo à mesma temperatura. E essa energia, obviamente, depende da massa, né, do sistema que você está. Aí sim, você começa a esquentar de novo o que agora é água. Aí essa água ela pode sair do zero até os 100 graus Celsius. Legal? E essa energia, então, ela está sendo usada para aumentar a temperatura, só que, novamente, tem uma fronteira. Chega no topo aqui, a água não esquenta mais. Ela ganha calor, porém, ela começa a apenas mudar de fase. Então, existe um longo período de temperatura constante. Esse período de temperatura constante é o período em que você está trocando de fase. Legal? A água está saindo do estado de líquido para o estado de vapor. Depois que toda a água evaporou, ou evaporou não, ela ferveu nesse caso aí, né? Aí você tem vapor de água. Vapor de água a quantos graus? 100. 100 graus Celsius. Aí sim, depois daí você pode esquentar o vapor de água sem problema algum. Por isso que é muito mais perigoso, galera, você se queimar com vapor de água do que com água. A água, no máximo, vai até 100 graus Celsius. No máximo. O vapor de água, ele vai estar certamente a mais de 100 graus Celsius. Tudo bem? Tranquilo? Vamos fazer um exemplo? Só para ilustrar. Deixa eu apagar isso aqui. E percebam, cara, o tanto que é alto, né, o calor latente da água. Ele precisa de muita energia para, por exemplo, sair do estado líquido e ir para o estado de vapor. Ele precisa de muita energia. Esse é o grande segredo de algumas coisas que vocês já devem ter visto aí no dia a dia. Por exemplo, aquela história da galera apagar a churrasqueira com um saco de água. Já viram isso? Apaga o carvão com um saco, uma sacola plástica com água dentro. Aí você coloca em cima do carvão, o carvão apaga. E não queima. Por quê? Porque a água tem um calor específico muito grande, ela absorve aquele calor e o plástico, um calor específico muito pequeno. Então a água absorve sem deixar o calor derreter. E aí a água não vai esquentar muito rapidamente, demora. E aí e até aí você conseguiu apagar o carvão. Uma outra história é aquela questão dos caras que andam sob brasa, já viram, né?
Galera que andam sobre a brasa, o segredo é esse: molhe o pé. Porque existe uma camada de água no seu pé ali, que até aquilo, cara, evaporar, você já conseguiu passar por cima do carvão. Porque demora, a água precisa de muita energia para evaporar. Olha que beleza. Vai tu correr numa pista de carvão ou em brasa com o pé seco, velho. Primeira pisada, tu tá, tudo queima teu pé. Mesma questão de você apagar incenso. Você vai lá, molha a ponta do dedo e ó. Pronto, você nem sente. Tudo bem? Bom, deixa eu abrir aqui o livro de vocês para a gente fazer um exercício. Galera, alguma dúvida? Não, nenhuma. Show. É muito corrido, tá? Muita ideia assim solta, porque a gente tem pouco tempo de aula mesmo. E muita coisa para falar. E aí, qualquer complementação, cara, vocês podem ir atrás dos livros, dar uma lida no Yang também. O Yang é muito bom para essa parte teórica. E os exercícios são bons no Halley, tá? O Halley é muito bom de exercício. Bora Me pegar desse. obedece mesmo o exercício, porque aí sim é que a dificuldade vem bater à porta. Exatamente. Exatamente. Cara, deixa eu ver aqui um bacana pra gente fazer. Ó, então, depois do 21, olha aí, já dá pra fazer do 22 até. Cara, vocês têm uma boa lista, hein? Ó, até o 42, tá, galera? Até o 42, não precisa passar. Quando fala em termodinâmica, vocês vão pular. Não vão fazer nada de termodinâmica, a gente vai falar disso aqui mais tarde. Então, na próxima aula, eu vou falar disso aqui, ó. Transferência de calor. E aí, eu acho que o capítulo acaba, quer ver? É, aí o capítulo acaba. Então, eu vou pular. Desse capítulo, eu vou pular essa parte de termodinâmica, por enquanto. Ele coloca aqui, mas eu não gosto dela aqui, não. Eu prefiro falar de termodinâmica um pouco mais lá na frente. Bora fazer esse 31 aqui, cara. Esse 31 aqui é legal porque ele tem vários passos e dá uma ideia boa de como vocês devem proceder para resolver essas questões. Olha só. Que massa de vapor a 100 graus Celsius deve ser misturada com 150 gramas de gelo no ponto de fusão em um recipiente isolado termicamente para produzir água a 50 graus? Então vamos lá. Você tem, dentro de um recipiente, você tem 150 gramas de gelo no ponto de fusão. O que é o ponto de fusão? 0 graus Celsius. Beleza? Então você tem lá 150 gramas de gelo a ponto de fundir. Aí você vai jogar lá dentro 100 gramas, ou uma massa desconhecida de vapor, que já está a 100 graus Celsius. Beleza? E aí eles vão trocar calor. Obviamente o gelo absorve, né? E o vapor ele cede. Só que o vapor já está a 100 graus Celsius. Se ele começar a ceder calor, o que que vai acontecer com ele de primeira? Pode falar aí, alguém. Mudar de fase e para líquido. Exatamente. Então, vamos com calma aqui, ó. Esse aqui é o capítulo 18. Questão 31. Questão 31. Então, a primeira coisa que vai acontecer aí é o vapor começar a. Você pode pensar no vapor já trocando de fase ou no gelo também, tá? Tanto faz, tanto faz. Vamos começar pelo vapor. Eu vou chamar de 1 aqui, ó. Primeira parte do problema. 1. Deixa eu botar o algarismo romano no meio. Ou, arábico. 1. É, vamos condensar o vapor. Eu sei que no final nós vamos ter apenas água a 50 graus, que é o que ele pede, né? Então isso quer dizer que todo o vapor se transformou em água. Então nós vamos condensar o vapor. Beleza, se eu vou condensar o vapor, galera, eu vou usar calor latente, né? E aí eu sei que a equação eu vou chamar de Q1, o calor necessário para transformar o vapor de água em líquido de água. Nós vamos ter M vezes L.
Beleza. Então, Q1 vai ser igual a. Bom, o que que vocês acham? Esse calor está sendo absorvido ou cedido pelo vapor? Cedido, não? Cedido. Então, ele é mais ou menos. É menos. Aqui não tem jeito, tá, galera? Você tem que inserir o sinal negativo. Por quê? Porque se ele não aparece sozinho, nesse caso aqui, não vai aparecer sozinho. Então, como você já sabe que o vapor está perdendo calor, e o L é um número e o M é um número, você tem que tomar cuidado em regular o sinal de mais ou menos. Então, se você está perdendo calor, vou colocar um menos M vezes o calor latente de fusão da água, que eu já coloquei ali, valendo 530 nove. Então, eu já tenho aqui o Q1 dando menos 539 vezes M. Legal. Aí, o que que aconteceu depois que o vapor cedeu essa quantidade de calor? Ele transitou de fase, então ele virou água. Só que essa água está a quantos graus? Que antes era vapor. Sim. 100. E aí a temperatura final do sistema não é 50? Então nós precisamos esfriar essa água e essa água ela vai esfriar. Essa água antes era vapor, hein, galera? E ela vai esfriar de quanto a quanto? A temperatura inicial é igual a 100 graus Celsius e a temperatura final é de 50. Isso ele fala lá no texto, hein? Então, quanto que dá o delta T dessa brincadeira aqui? 50, né? Positivo ou negativo? Negativo. Show. Então, ó, Q2 MC delta T, porque agora eu tenho variação de temperatura. Então, eu vou ficar com. Eu não conheço a massa. Apesar de você estar baixando a temperatura, aqui a temperatura aparece, o sinal de menos aparece naturalmente, tá, galera? Ele aparece naturalmente. A massa é desconhecida porque era o vapor, que agora virou água, e a massa já era desconhecida antes, é desconhecida agora também. Então, em específico é 1. A variação de temperatura é a temperatura final menos a temperatura inicial. Isso vai dar M vezes 1 é M, e aqui, galera, vai dar menos 50. Então, percebam que aqui você não precisa introduzir o sinal de mais ou menos na mão, porque o delta T já regula isso. Isso aqui vai dar menos 50 M. Você só precisou fazer isso lá no primeiro, porque o primeiro não tem como aparecer sozinho o sinal de menos. Beleza. Então, o que aconteceu com o vapor já foi completamente descoberto. Agora, vamos dar atenção ao gelo que estava lá. O gelo que estava lá, ele já estava no ponto de fusão. Então, ao receber calor, ele vai começar a derreter. Não é isso? Então, nós vamos ter aqui uma mudança de fase do gelo. Vamos derreter o gelo. E se você vai derreter o gelo, você vai usar o calor latente. Então, Q, vou chamar de Q3, né? M, L. Percebam que esse gelo aqui, galera, tem a massa conhecida, porque ele deu, né? Ele falou que a massa do gelo é de quanto? 150 gramas de gelo. Então, vamos lá. Vou pular aqui de coisa, tá? Então, são 150 gramas de gelo. Então, vou botar 150 vezes o L. E o L é o calor latente de fusão, vale 79,5. Como o gelo está absorvendo, eu não vou colocar sinal de menos aí, eu vou deixar do jeito que está, porque aí é como se fosse positivo, né? 150 vezes 1,79,5. 11.925. 11.925, ó, calorias, que é a unidade de energia que a gente está trabalhando. Beleza.
Agora, o que que nós temos? O gelo já derreteu. Virou água, mas ele ainda é água a zero. E como eu quero que o final eu tenha somente água a 50, eu ainda preciso esquentar esse gelo, que agora é água. Olha aí, esquentar a água. E essa água antes era gelo, hein, galera? E ela vai de uma temperatura inicial zero até uma temperatura final de 50, que é a temperatura de equilíbrio. Legal? Então, vou pegar aqui a equação, ó. Agora eu tenho mudança de temperatura, vou escrever Q4 igual a mc delta. Massa da água. Ora, essa água antes era gelo. E esse gelo tinha 150 gramas. Então, eu tenho que ter 150 gramas de água. Fechou? O calor específico agora é o calor específico da água, porque o gelo virou água, então vale 1. E o delta T é a temperatura final menos a temperatura inicial. 50 menos zero é 50. E aí basta multiplicar 50 vezes 150. Isso dá 7.500. Calorias. Legal. Beleza? Então, falta fazer alguma coisa? Não, são só dois corpos que estão lá no sistema. Esses dois corpos variaram, né, suas temperaturas, mudaram de estado físico. Então, já fiz toda a conta lógica da coisa. Toda a conta lógica. Agora, basta fazer o quê? O que que eu faço agora? Somar cada uma, né? Isso. Porque se o sistema ele é isolado, hermeticamente fechado, então todo o calor trocado lá dentro fica lá dentro. Não existe calor entrando nem calor saindo. Isso quer dizer que a soma do calor absorvido mais o calor cedido é zero. Em outras palavras, a soma de todos os calores envolvidos, Q1 mais Q2 mais Q3 mais Q4, tem que ser igual a zero. Beleza? Não existe calor entrando, não existe calor saindo. Muito bem, então vamos pegar os valores que a gente descobriu. Q1 é menos 539. Então, vou botar menos 539 M, Q2. Opa. Menos 50 M, Q3. Está aqui em cima, ó. 11.925 positivo, sem o M, mais Q4, 7.500, tudo isso igual a zero. Então, pronto, cara. Você já descobriu qual é a receita do bolo aí. Calcula os calores todos envolvidos. Se tivesse mais um corpo, calculava ele. Você ia ter um Q5. Soma tudo igual a zero, caso eles estejam dentro de um lugar isolado, fechado. Yes. Então agora é só fazer continha. Bom, 539 mais 50, isso vai dar 589. Então já vou botar assim, ó, 589 M vai ser igual a 7.500 com 1.000. Ai, eu vou fazer de calculadora. 11.925 mais 7.500. 19.425. Pronto. Então a gente acabou de descobrir a massa. Na hora que dividir, isso vai dar 589. Opa! 589.
32,97. Vou arredondar para 33. Pronto. Então, foram necessários 33 gramas de vapor para que você, no final das contas, tivesse água a 50 graus, como o problema pede. De buenas, galera. Alguma dúvida aí, alguma passagem? Tá tranquilo? Legal. Vocês vão ver que vão ter várias situações nos exercícios, tá? Então, por isso que é importante fazer exercício, porque cada exercício que você faz, cara, é um degrauzinho ali que você sobe, né, na sua experiência, porque é uma situação nova que foi colocada para você e tal. Então, tentem fazer os exercícios relacionados a isso aí, porque na aula que vem a gente vai mais um pouquinho e fala de transferência de calor. A aula que vem, então, galera, de matéria, é a última antes da prova, tá? Porque depois da aula que vem eu vou fazer uma aula só de exercícios, para a gente ficar mais confiante aí nessa brincadeira toda. Show? Vou parar a gravina. Professor, estou só com uma dúvida, não em relação à matéria, mas em questão à prova. É, eu não sei se eu cheguei a ler, eu provavelmente sim, mas deve ter esquecido. Ah, em relação. Como que essa distribuição da prova, notas, número de questões, quantas provas? Tá, deixa eu parar a gravação, a gente troca ideia, calma aí.